dar um grande abraço ao senador Requião, que está assistindo o programa. Olha o que é a era da internet. O senador Requião está assistindo o programa, mandou um recado pra gente. Ele falou o seguinte: tenho nojo do CQC e desprezo pelos idiotas que o apreciam. Desprezo, ele escreveu com S, desprezo é com Z, senador Requião. Só isso. Não se preze a língua portuguesa. Só isso que nós temos para dizer. Reveja o seu professor de gramática. Exatamente. Não despreze a língua portuguesa, tá certo, senador? Agora é o seguinte, vamos lá. É muito bom contar com sua audiência, senador.